Ela é maior de idade, tu conhece o Thiago Mendes e entrou pra sacanagem. Você tinha ela bate com o carro de bate-bate. Você tinha ela bate com o carro de bate-bate. Você tinha ela bate com o carro de bate-bate. Você tinha ela bate com o carro de bate-bate. Você tinha ela bate com o carro de bate-bate. Você tinha ela bate com o carro de bate-bate. Bate, agora tu vai cavalgar. Bota no Thiago Mendes, porque o moleque é mal. Bota no pau, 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 bota no pau,